A gente nunca podia imaginar que essa. Uma arma? Exatamente, sim. Pronto, eu sou. Sabe o que é? É no trai agora. Vocês vão ver só. A gente nunca podia imaginar que essa seria a última cena da Turma da Goiaba em toda a história do YouTube. Mas é. Oi pessoal, tudo bem? Eu sei que vocês que são fãs do canal lá do Beco não estão muito acostumados a ver essa minha cara na frente. Nesse canal, durante muitos anos, a gente se dedicou sempre a colocar crianças no protagonismo. Crianças contando suas histórias, crianças levando pra vocês tudo de bom que existe na infância. Tudo que de divertido e entusiasmante existe no ser criança. E hoje, dia 26 de novembro de 2021, eu venho aqui contar pra vocês uma triste notícia. A Turma da Goiaba acabou. Sim, hoje é o nosso 9 de abril de 1970. Acabou o sonho da gente voltar com a Turma da Goiaba. Infelizmente, a pandemia e todos os problemas causados, tanto financeiramente quanto de logística, acabaram por terminar com o sonho da gente retornar esse projeto tão bonito e fazer com que os episódios da Turma da Goiaba voltassem a acontecer. Durante os 2 anos da pandemia, eu ouvi de muitas crianças mensagens, e-mails, no Instagram, no Facebook, no próprio YouTube, nas comunidades e até no meu próprio WhatsApp pessoal, muitas crianças do Brasil e do mundo me perguntando quando vai voltar a Turma da Goiaba. As próprias crianças que fazem os atores da Turma da Goiaba me perguntavam quando vai voltar a Turma da Goiaba. E eu sempre respondia durante a pandemia: eu não sei, eu não sei, eu não sei e eu não sei. Eu não sabia porque existia uma série de fatores muito sérios que envolviam isso. O primeiro é que eu moro na cidade de Ribeirão Preto. A cidade de Ribeirão Preto é uma cidade do interior de São Paulo que fica muito longe da cidade de Santos. Mas por que Ribeirão Preto e Santos? Porque Ribeirão Preto é a cidade onde eu moro. E Santos é a cidade onde todos os episódios da Turma da Goiaba foi filmado. Todos menos alguns. Então, desde que esse sonho começou no dia 30 de março de 2018, no episódio 1 da Turma da Goiaba, até hoje, 26 de novembro de 2021, nós vivemos um sonho. Um sonho onde podemos encontrar em quase todas as sextas-feiras com Dandara, Anitta, Olga, Nelsinho, Luiz, Carol e, por último, a Luísa. Esses são os nomes dos personagens que me possibilitaram contar tantas histórias lindas da Turma da Goiaba e emocionar tanta gente no Brasil e no mundo. Me ouve! Pergunta pra ela, Luiz! Pergunta pra ela o que ela fez pra mim, essa cara de pau! Calma nada, tá? Eu tava quieta ali na gangorra, quietinha na minha, porque ela não queria brincar comigo. Aí depois ela me chamou pra mim empurrar ela no balancê, aí eu empurrei ela lento. Aí ela falou assim: ah, empurra mais forte! Aí empurrei ela forte. Aí eu falei: com emoção ou sem emoção? Ela falou: com emoção, e sem querer eu fui fazer assim, vru! Aí ela sem querer bateu na madeira e veio querer me dar soco no meu olho. Anitta, presta atenção, é tudo uma questão de ponto de vista. Como assim ponto de vista? Como assim ponto de vista? Anitta, é tipo assim, quando eu tiro o óculos, eu vejo de um jeito. Quando eu coloco o óculos, eu vejo de outro. Isso é ponto de vista. Tá, mas por que você tá misturando o lance de enxergar e ponto de vista? Tá dizendo que eu sou cega, meu filho? A opinião de uma pessoa é um ponto de vista. Tipo, quando você tá empurrando a Carol, você achava que ela tava gostando, mas pra ela, tava com muito medo. Você sabe como a Carol tem medo. Infelizmente, eu morando em Ribeirão Preto e todo o elenco morando em Santos impossibilitou de forma drástica que a Turma da Goiaba continuasse a existir. Além disso, a Turma da Goiaba começou a ser filmada em fevereiro de 2018. E nós estamos agora chegando no ano de 2022. Então contem comigo. 18, 19, 20, 21, 22. Contando com o ano de lançamento e os meses que a gente tem pela frente até chegar a fevereiro, nós estamos filmando a Turma da Goiaba por 5 anos. Vamos tirar a pandemia 21, que nós não filmamos nenhum episódio, e quase o ano de 2020 inteiro. Então, durante 3 anos, nós conseguimos filmar 62 episódios. Mas nem tudo é tristeza. Você que é fã da Turma da Goiaba ainda pode reencontrar a Turma da Goiaba, só que num outro formato.
Não sei quantos de vocês sabem, mas existe o livro Turma da Goiaba, com alguns dos personagens que a gente curtiu durante todos esses anos. O livro Turma da Goiaba pode ser encontrado em diversos sites. É só você digitar no Google Turma da Goiaba, livro, que vocês vão poder ter acesso a 20 histórias que para muitos de vocês são inéditas. Além disso, a gente vai continuar aqui no canal Lado Beco produzindo a série Mundo Y. Eu sei que para os fãs da Turma da Goiaba, Mundo Y não é a mesma coisa que Turma da Goiaba. Não é para mim, não é para você e intimamente não é para milhares de crianças que gostam do canal Lado Beco e que me perguntaram tantas vezes, todas as perguntas possíveis. Onde eles moram? Me dá o telefone deles. A Dandara morreu de verdade? A Turma da Goiaba não vai voltar? Nossa, se isso não der certo, a Anitta vai me matar. E me matar também. Tadinha, ela vai ser presa. Mas por que ela vai ser presa? Ah, ela vai ser presa porque na democracia do nosso país, quando alguém mata alguém, ela é presa. Pedra, papel, tesoura. O que que é um? Ó, só vou pedir uma coisa pra você. Não, assim, não peida, viu? 3, 2, 1. Pedra, papel, tesoura. Não tem como. Mas bora fazer. Ímpar. Durante todos esses anos, nós pudemos assistir histórias de amor, histórias de paixão, histórias de aventura, histórias tristes, histórias de preconceito, histórias de abandono, histórias que escancaravam os problemas sociais do nosso país, histórias que fizeram a gente rir, histórias que fizeram a gente chorar. Enfim, durante esses 3 anos, a Turma da Goiaba se acostumou a, contando a história de cada uma dessas crianças tão engraçadas e divertidas, fazer com que o brasileiro pudesse dar um pouco mais de risada nas suas manhãs, tardes e noites, enquanto assistiam na telinha do celular do seu papai ou da sua mamãe um episódio da Turma da Goiaba. Então, eu espero que os 62 episódios, contando tantas histórias emocionantes e que estão no ar no YouTube, possam servir de consolo para você que é fã e para você que sempre gostou de curtir essas histórias tão bonitas que a gente se acostumou a assistir às sextas-feiras. Eu sou o Anderson lá do Beco, quero deixar um abraço bem forte para cada um de vocês que viveu esse sonho junto comigo durante esses 3 anos. O meu muito obrigado para vocês, um grande beijo e um abraço bem carinhoso. Fiquem com Deus.